Aqui eu trouxe para vocês como mockup, que a gente chama, que é como fica uma plataforma. Então, aqui na versão desktop, em um dos templates que a gente tem 7 templates disponíveis. Como a Lê comentou, nosso produto já mudou bastante desde que ele inaugurou. Então, hoje a gente tem 7 templates disponíveis, vocês vão ajustando cor, é onde vocês colocam, por exemplo, isso que a gente chama de mosaico. Então, vocês vão ajustando para ficar mais com a identidade de vocês. Essa é a versão desktop. E essa é a versão mobile. Então, a versão mobile tem uma usabilidade muito boa também, né? É uma preocupação muito grande que hoje as vendas vêm muito do mobile. Então, a usabilidade dentro do mercado shops, ela é muito boa também dentro do mobile. Aqui os templates, como eu comentei para vocês escolhem dentre um desses qual agrada mais vocês. Muda sempre o jogo de vitrines, a quantidade de produtos que mostra, se tem um banner a mais, um banner a menos. Então, vai mudando esses detalhes de acordo com o template que vocês mais se identificarem.